Fala pessoal, tudo certo com vocês? Nesse vídeo eu trago para vocês uma atualização que saiu do IO WhatsApp. Um WhatsApp muito bacana, com funções aí meio que semelhantes aí com o WhatsApp GB. Eu vou te mostrar o passo a passo para você baixar e instalar essa última atualização aí do IO WhatsApp. Então acompanhe comigo esse vídeo até o final para você entender o passo a passo aí. Então vamos lá pessoal, para a gente estar baixando essa última atualização, vou estar deixando aí embaixo na descrição do vídeo o link de download do APK de instalação. Essa versão aqui é a versão secundária do IO WhatsApp, tá? O desenvolvedor é o FoldMods, tá? Só lembrando que o WhatsApp modificado, os WhatsApp, na verdade, alguns ainda estão com aquele bug ainda. Tem alguns não estão funcionando, outros não. Mas tem uma solução para isso. Eu fiz um vídeo resolvendo uma solução que dá para você utilizar qualquer outro WhatsApp modificado. Eu vou deixar o link desse vídeo aí embaixo na descrição do vídeo para você assistir. Você vai conseguir utilizar qualquer outro WhatsApp modificado, assim como esse aqui, tá? Alguns números novos, ainda não apareceu aquela mensagem de banimento, dá para utilizar normalmente. Até mesmo alguns números antigos, caso você não consiga, tá? Assiste o vídeo que eu vou deixar na descrição do vídeo, resolvendo esse problema. Aí sim você vai conseguir utilizar qualquer outro WhatsApp modificado, assim como esse que eu vou te mostrar agora, tá? Vamos abrir o link aqui, ó, dessa última atualização do IO WhatsApp. Só clicar no botãozinho azul que ele já vai iniciar o download do APK de instalação. Vai dizer que o arquivo é nocivo, mas não tem problema não, tá? Você pode fazer o download mesmo assim. Clica aqui, fazer o download mesmo assim. Vem aqui, ó, em detalhes aqui, ó. Tá baixando o APK de instalação. Pronto, fez o download do APK, só clicar aqui em cima dele, ó, para iniciar a instalação, ó. Clica aqui para instalar nosso IO WhatsApp, tá instalando aí. Pronto, fez a instalação corretamente aí, é só clicar agora aqui para abrir. Vamos abrir, ele vai direcionar para essa janela aqui, tá? Alguns celulares, não todos, tá? Ele vai direcionar para uma janela para você dar permissão para que ele funcione. Você vai procurar aí o aplicativo, que é o IO WhatsApp, e vai ativar essa chavezinha aqui. Ativou, só voltar. Vamos dar continuidade, o idioma já está selecionado, português Brasil. Vem aqui, ó, nessa setinha aqui para avançar. Esse botãozinho aqui, concordar e continuar. Você clica aí, clica em permitir. Chegando na parte de colocar o número, vou adicionar meu número, vou pular essa parte e já volto para te mostrar que ele está funcionando. Vou te mostrar também algumas funcionalidades dessa última atualização do IO WhatsApp. Pronto, deu tudo certo, recebi o SMS, coloquei o código de verificação. Vou clicar aqui para continuar, dei algumas permissões, aí ele continua permitindo, perguntando, né? Você vai clicar em permitir, tá? Para dar uma permissão. Chegou na parte de colocar o nome aqui. Ele vai perguntar se eu quero fazer o backup. Vou clicar em ignorar, não vou fazer o backup agora. Agora eu vou adicionar o meu nome aqui, ó. Rapidão. Clico aqui para avançar, para a gente dar continuidade às configurações finais aí. Pronto, rapaziada. Finalizou as configurações finais. Esse aqui é o layout da última atualização do IO WhatsApp. Tá funcionando tudo perfeitamente. Os grupos, as conversas, atualizações aqui de status e os canais, caso você siga algum canal aí. Eu já peço a você para me seguir no canal no WhatsApp para você ficar sempre atualizado. O link tá aí embaixo aí no nosso canal também aí no WhatsApp, beleza? Vou clicar aqui, ó, nas conversas, vou vir aqui, ó, nos três pontinhos, FoldMods. Aqui tem as opções, ó, para você configurar semelhantes ao GB WhatsApp, privacidade e segurança, tá? Tem várias opções, eu não vou mostrar tudo porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Tem os temas, configurações, backup de dados, enfim. Se você gostou dessa última atualização, deixa o like, não esqueça de se inscrever se você não for inscrito, não esqueça também de ativar o sininho das notificações. Valeu e até o próximo vídeo aí!